senhora. Rezinhos do eixo de tele. Rezinhos do eixo de tele. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Se eu olho bastante, se eu olho. É a que se não é este é o rama. Se eu sei que não é a maior, disse me que dá. Se eu sei que não é mais que se calde. É a que se não é este é o rama. Se eu sei. Acho que me saca se é seu cabeça mesmo não é é fazer o nosso amor se calhar me é fazer mesmo nós valer mas Oh, my God.